Country, Country Baiano da Maglória, muito obrigado a vocês que vieram aqui hoje se divertir com a gente. Enfim, a gente tem várias versões de músicas que a gente não gravou no disco, mas que a gente ensaiou antes de fazer o show. Então, a gente tem um punhado de músicas aqui que não está no disco. E quem sabe a gente grave um volume 2, né? Porque afinal. Vocês escutaram tanto esse acústico em 24 horas que ele entrou no top 5 da banda na.